I think it's a great concept, to be honest. I mean, to join the strength and the fans of football and motorsport is one of the best ideas of this century, I would say. To be honest, it's a project that can only have success because so many fans in those two sports, to bring them together is going to be very, very powerful. É fantástico, acho que é uma prova muito bem conseguida. Vão estar presentes os melhores clubes do mundo e nós sentimos bastante orgulho em estarmos representados nessa competição. E vai ser um convívio salutar e tenho a certeza que acima de tudo, o nome do clube vai ser dignificado.